Mas para variar, vamos ao Minecraft, já estou cá quase há uma semana sem vir cá. Sim, vem cá explicar como é que as coisas estão, mas não tenho feito nada. Hoje estou com ideias de alterar aqui as receitas das poções, virar para poções de mana rajando, que é utilizar só as berries, vou fazer setups destes aqui, mas para as berries. Eu tenho vindo porque tenho deixado de ser ligado para acumular honey. Tenho gostado. Vou acumular aqui as honeycombs também. Isto está tudo grande porque isto está cheio, as chests. Muito normal. Eu não sei os gajos, volta e meia. Isto por acaso nem sei como é que está. Isto não é normal. Vá, Sérgio, podes falar mal. Vá, começa. Podes falar mal do pessoal todo. Já tens permissão. Eu não falo mal de ninguém. Eu também não falo bem. Não falo bem? Falo bastante bem. Gosto de ter isto aqui a produzir lá, até que nunca mais tinha-me lembrado. Ai, látex. Quer dizer látex? Látex e ovelhas. Isto é com um chá, de sério? Mas não, não. Bem, tenho que espreitar ver se existe alguma dirt aqui que não precise que eu tenha água para ter as coisas plantadas. Quer dizer, pode ser água mal plantada, meto aqui em cima da água. Talvez está com quanto alcance. 5 para cada lado. Pois a água não tem 5 para cada lado, é 4. Ficaria um bocadinho para o curto. Não iria poder aproveitar tudo. Já a ver. Dirt. Dirty. Se eu quiser usar a dirt para fazer coisas, dá para fazer. Python Soil, mas isto não dá para apontar lá, portanto não vale a pena. Ah, está aqui o Organic Compost. O Organic Compost dá para fazer o que eu quero. E eu preciso de quanto? Uf. 81. Mas não sei se temos produtos para isso. Deixa eu experimentar. Não, eu vou até só de que isto está aí o nome, ok. Mas ok, compôs, não aprendo a ter. Tenho que fazer isto. Acho que não tenho. Barco sequer, exato. Não te barco. Não. Ah? Não, afinal tem barco, então o que é que eu não tenho? É straw, isso. Ai, como é que eu consegui straw? Era com arroz. E acho que é só isso. Isso é a palha do arroz. Teria que apontar este arroz.
Outra vez arroz. Rice. Depois não temos. Não temos rice seeds. Não há rice seeds. Havia rice seeds. Não sei se é para uma tuca. Não, estou aqui a ver, não temos ainda. Temos de flax, beetroot, sage, pumpkin, cabbage, melon, industrial hemp, wheat. Espera aí, como é que é? Ah, também funciona assim. Ah, oh, meu amigo. Botanisti. Botanist pickaxe, tem várias duas. Pode ser pickaxe, certo? Vou pôr isto aqui, ó. Tem que ser tudo. Oh, minha grande filha. Então tenho 5, 6, 7, 8, 9. Opa! Olha que nesta hole, como tem cá sem usar o bonilho. Estou a tentar fazer e não consigo. Bem, não sei até agora, mas consigo. Tenho quanto? 27. 21, ok. Vou reparar a picareta. Eu acho que supostamente um gajo não deveria poder pôr estas ferramentas aqui no altar. Vou reparar. Deixa eu ver. Não. Que estupidez. Tenho que usar a minha sininha para reparar. Bem. Não gastou nada disto, a sério. Gastou só da hora à minha volta, foi. Pois é, tu ainda não viste a mecânica que eu tenho para gerar a aura, pois não. Pois já viste. Já vejo. Espera aí, já vejo. Só. É com opções também. E é com uma cena que os gajos dão mesmo. Apesar de tu poderes fazer isso, não é nada demais o que eles fizeram. Poupou até trabalho para dar-te as indicações. Olha, abelhas, tenho aqui mais umas plantas, umas florzinhas para vocês. Dropei ali, olha. Divertam-se para aí.
que é que é? Mostra lá. Pronto, esta coisa vermelha que basicamente faz com que sons de splash transformas e libertas como aura. Tenho esta torre aqui que tem estes encantamentos do Projectile Infuse Extend Time. O que faz é transforma qualquer poção em Lingering Potion e dispara. Claro que posso pôr isto depois com o timer, fazer como fazíamos com as setas. Eu é que ainda não fiz isso. Pronto, tem isto aqui com a poçãozinha normal. Isto transforma a poção para um pouco tipo que isto quer. Isto pronto, vai gerar aura. Posso chegar aqui e fazer assim. Mas estes braços são destinados a fazer a poção. De uma maneira até não muito difícil. Engraçadinha. É difícil porque tens essa cena das pessoas automatizadas. Pois. É o objetivo mesmo disto. Agora vou automatizar as poções de mana diferente, que é usar tal cena de mana. Poções de mana regen em vez destas, porque o palhacinho está aqui. Volta e meia, agora não está porque eu já o arrumei no livro. Volta e meia não quer partir as árvores. E por algum motivo estas árvores são estúpidas e volta e meia nasce com as folhas mesmo rente ao chão. E ele não consegue parti-las assim também. Eu farto-me ter que lidar com isso e vou alterar isto. Pronto. Mais vale. E a piqueta outra vez. Deixa eu lá continuar aqui. Vou chamar isto de show. Entretanto, que isto agora já está a gastar a minha hora caixa. Há bocado não gastou. É engraçado para notar a diferença entre um e outro. Agora. Pergunto se os carbóncolos já vão dando isto. Se tu lutas contra isso, eu vou ajudar nós também. Todos eles são resistentes. Eu já ponho tudo, mas isto depois vou ter que tirar umas para fazer uma cena da casa aqui também. Não consigo pôr aqui. All the berries. Então vou precisar de uma chest. Como é que isto se chamava? Spiritual Brazer, isso mesmo. Deixa eu aproveitar roubar aqui uma cena destas. Isto pode voltar para aqui, isto também. Agora, drawers. Temos alguma? Não. Tem que fazer. Faz duas, porque eu quero o Void Upgrade, que acho que não tem.
Coisa upgrades. Não consigo fazer nada disto, não. Normal. Tá. Oh, precisa ser do ritual. Então é isto. Já não tenho aqui. Aparentemente não. Onde é que dá para fazer o ritual? Isto não. Isto. Ritual Brazer. E agora preciso do senhor da bocado. Não é isto, é uma que tem uma foice. Que é este. Ok, não tenho a Hulk, isto quer. Também não tenho isso, isto era com. Iron Woods. Iron Woods. Alguns já estão crescidos, Fónix. Ah, só preciso de dois, vou deixar que ele está a trabalhar o resto. Tenho isto e isto. A relais tenho comigo. Ainda tenho um Star Bunkle. Ah, os gajos decoram as coisas. Eu não sei disso. Vou precisar mais do que as relais estão ali. A varinha está ali. Vamos jogar se eu tinha voz upgrades comigo. God damn it. No princípio é só. Vai bloquear a gaveta. Tenho void upgrade. Vou usar o ritual nisto. A ter o mesmo alcance. Ok, vou partir isto. Eu tenho 40. Tenho que ver se isto. Está a perceber se isto está a funcionar ou não.
Não, ver que isto não metia. Algo diz que isto não funciona. Ah, algo diz que isto não funciona. Deixa eu aqui testar uma coisa. Carbúnculos. Não dá para retirar. Não sabia que dava para fazer isso. Então isto não está a apanhar. Está a fazer crescer, mas não está a apanhar. Não estou bem a ver porque é que isto não está a apanhar. Continuo com os 52, exato. Só o que é que me gastei? Tenho um glifo. Tenho o Talentão. Tenho isto aqui que preciso de steel. Tenho o drone. Isto é um beaver que é para apanhar árvores. É muito tempo cá sempre. Não. Tenho os drones. Ah, deixa-me ver. Eu usar sendo o Harvester. O que é que isto faz? Deixa-me ver. Onde é que não me Não. B, quer dizer. Sendo aqui o 5. E fizer raio harvester. Para logo no primeiro. Not good.
Pois é, falando que isso assim. Mas dá-se, não me assusta assim, jogo. Deixa-me experimentar aqui uma coisa. Assim, added intertalau e agora meter-te tu, será bom que o store items. Espera aí, este Starbucks é um deus. Vou ter que ter mais Starbucks aqui. É o Starbucks que apanha as coisas, sério. Tenho mais um Starbucks, eu não tenho mais cristais, pois não, acho eu. Deixa eu ver. Se não preciso de ir buscar ouro. Coisa mais, Starbucks, eu tenho 4 cristais, nice. Aura. Quero 4 destes. The Dwarf Calling. Porquê? Se calhar uns 3 Starbucks ali a trabalhar. Para abrir. Se calhar chega. O que é que tu achas? Não, não acho nada. Simplesmente me ignora. Olha assim para mim. Ainda fodido. Vamos lá, Starbucks número 1, número 2. Vai já ficar assim. Portanto, vocês vão ser permitidos a frente. Ah, eu penso que é pôr do filtro. Então agora eu vou querer tu que tu também. Tu não és um splitter. Já se chega aqui se eu pedir.
Vou parar o olho. Tá bom, vamos agora ao outro também. Ah, aquele que se liga. As letras já foram trocadas, para utilizar isto. Só preciso agora de trocar a receita. Portanto, olha, eu venho aí. Carregado num ponto. Que certo. What?
Pois eu vou te pegar pelo barco. Espera que tenho as coisas no voo. Deixa eu dormir, estou a viajar. Quero ver se eu tenho alguma mana potion. Então, acho que é mesmo esta que se faz. Preciso de duas. Então vou fazer opções de mana. Vai dar um bom bocado. Pá, tá bem, zumbi, eu já estou a ver. Quando vieres aqui, deves-me ajudar a eliminar estas grutas todas, mano. À volta da nossa casa. Isto está na chat. Só zombies, constantemente. Giant Slaying Guided Wood Axe of Penetration. Thank you.
E mais um Starbuck a trabalhar. Então, esses poderes são suficientes. Partia Hall, mas fazer um boost. Aí este já deve se recuperar. Ah, tu tens enchente na aula, já tem. Aqui. Estão as duas já com enchente na aula, com mana. Recuperar isto. Estas árvores também já não preciso delas aqui, posso mandá-las abaixo. As árvores da aura. Quarto momento é tipo 4 Starbuck em stand-by. Uma quantidade de reserva.
Eu gosto de apanhar recursos, pelo menos um bocado. Mas não confessei com esta picareta. É, também posso fazer um feitiço para isso. Já não sei, posso fazer um feitiço para isso. Tirar aquilo do Harvest, já não vale a pena. Vou pôr aqui a minar. Ainda não posso, né? Não tinha procurado o break. É um tier 2. O que é que eu preciso para ver o livro? Preciso de. Sigil of Calling. Consigo fazer na boa. Spirit and Tomb Gem, isso é que não consigo, preciso de Wither's Call a todos. Wither's Call, como é que faz isso? Como é que eu vou conseguir Wither's Call a todos com se eu nem consigo ir ao Nether? Ah, pera, agora tenho uma boa fonte de source. Já sei o que posso fazer. Invocar os mobs e usar Drigmi, o Drigmi. Não, mas tu não sabes Drigmi, não estamos, Sérgio? Eu? Sim, não temos dúvida que aquele bichinho tipo tinha os mobs todos enjaulados à volta. E ganhava recursos. Ah, sim. Vai fazer aí também? Preciso de Wither Skeletons. Wither Skeleton Skulls. E vejo que um gajo não pode ir ao Nether. Acho que é uma boa coisa. O que eles aconselham é. Se calhar o que eu vou fazer é uma coisa que a gente está a aconselhar: é usar um ritual para meter os gajos tipo presos em jarros. Já funciona mesmo com o gajo. E pronto, funciona com o gajo e não ocupam tanto espaço. E com villagers também funcionam. Se tu metes um villager dentro de uma destas cenas, destes jaulas, pronto, não é das jaulas do género, mas jaulas que eu estou a dizer que o porco ocupa menos espaço. Sem bem. Os gajos conseguem fazer trocas à mesma. Ok, então como é que eu faço isto? Preciso de glass bottles, vexing archwood e. Easy, easy, quer dizer, acho que o mais difícil que está aqui que temos é capaz de sermos glass bottles. Ah, e vexing wood que não temos nenhuma. Mas isso pronto. Olha, olha, agora é uma boa altura para experimentar aquele pet, se conseguir fazê-lo. Mete-me a plantar esta árvore. Bem, eu vou precisar de matar mais uma naga. Porque acho que não temos rolos daquelas todas pipichanéis, portanto, onde é que anda aqui uma naga para eu assassinar? Não sei se já derrotamos esta ou não. Não, gachão. Está aqui uma coisa vermelha. Sai da frente, naga. Vou tentar montar uma tartaruga.
Apanhei o buff de voar, que isto ainda dura um minuto, mesmo fora do alcance. E sem pôr em cima da nada. Levar tudo chest. Meter isto tudo aqui no belo sistema. Que tipo de computador que nós temos? Porque o Marco não gajo mete aqui bué, então ao mesmo tempo os ver todos. Se eu quiser fazer então esse tal ritual do Beaver, tem que meter-nos tudo. Eu não sei se tem este ritual. Aching, Nickel. Sem dúvida que temos, então não preciso de pegar nos íntimos e se calhar pegar em algo para meter o gajo. Familiar Ring, pois é, vou ler então o Familiar Ring. Se é o Fer ou o Bladesmith é que com a vida. Vai o Fer. Sorry, buddy. Ai, a minha arma tem mais ele alcance. Ah lá, tem mais ele alcance, mas não chegou a assassinar. Pelo menos pensei que tinha morto os carbuncles. Lá ia ter que pô-los outra vez. Pô-los? Configurá-los. Quer dizer, acho que em configurar preciso, porque aquilo decora, pois é. Então bem, preciso de Golden Leaves. Ainda temos aquelas árvores de Golden Leaves, por acaso, que eu ainda não fui tratar delas. Ai, será que preciso de um blend? Será que ainda temos blends? Será que não sei? Pois, ainda temos blends. Sage, Belladonna e... Starting summoning the beaver familiar. Here comes the beaver. Puta nome que tu tens, moço.
que é que tu me fazes? Beaver Harvest. Improves woodcutting speed and harvest nearby trees when they grow from saplings. Ei, se tu fazes harvest isso, coisas. É que é a bodega. Holy shit! Tens a minha stream aberta? God, ter este beaver equipado, tens isto, assim, estares a voar, tens isto, coisa e tal de partir árvores, partir os blocos das árvores. Completamente instantâneo. Está para aí duas, três máscaras ou quatro. Sim, para partir o bloco assim não precisa de nenhuma retada. Estás a casca rápida. Hum? Estás a casca rápida. Sim, continuo sem ter o Venmine. E agora, se eu estiver cá fora, tu supostamente partes as árvores que crescem. Já de estar. Subiu para uma. Pois é, que tu pensaste, vais trabalhar? Não. Se calhar tens de lhe mandar alguma ordem. Entre com o comandar. Das velocidade lá mesmo. Assim está mais rápido. É, mas assim eu consigo ter mesmo quando equipado. Em mim, não precisa estar invocado. Mas é estúpido. Supostamente. And harvest nearby trees when they grow from a sapling. Portanto, cabrão de vida. Coisa e tal. Será que isto é uma árvore muito grande para baixo? Experimenta pôr ao pé do mar, pequenino. Pois, mas eu preciso. Cadê? Agora já não preciso desta madeira. Se calhar não faz desses modos, que é só árvores normais. Ou se calhar tens que deixar ela crescer. Moço, tu tens uma velocidade. Claro, então. Jesus, Lorde, não consigo quase ver. Tens aqui a vinguinha. É verão. Tens aqui o estudante de E agora uma curiosidade sobre castores, para a malta aí, esse stream. Sabiam que é utilizado o castor para fazer essência de baunilha? É muito mais barato do que a planta em si. Fiquem, é para pensarem em casa. Isto não é apenas uma stream normal, também é informativo. Faltou de terreno de mim, Castor. Viu? É que o gajo sobe, mas não faz. Então, já sobe, já é fixe. Sim, não é mau. A velocidade disto ter para minar e isso tudo até é engraçado, porque estás a dizer que para minar instantaneamente. Deixei, como tem que ser o setup, deixei aplicar. Vou experimentar aqui com uma enchente. É uma árvore só de um bloco. Vamos marcar beaver. Beavers. Beavers God in the love. fuck down. Beavers in love. Epa, é isto que eu odeio desta árvore. Esta árvore tem chance de isto acontecer. Isto é raro, foda-se. Estás bem, moço?
Mas a cana não apanhou esta árvore também. Aparentemente agora tenho espaço. Agora mais uma oportunidade. Sabes o que é dar-te mais uma oportunidade? Cut the fucking tree. Come on. Ficas aí sentado, olha. Diverte. Ok, então, a sério que eu não meti isto. Eu vou precisar de um cartão brazer, né? Vai precisar de andar com um. Então, eu vou precisar. E não está, dá para fazer porque não tenho glass bottles. Sendo também não tenho muita. Ok. Shovels. O que é que temos de shovel? Tenho isto. Eu já vi isto vai ser. Esta também está a semi-partida. Bem, vamos descascar. Quer dizer que acho que é. Já refletiste? Já decidiste começar por tirar? Não? Come on. Onde é que eu tenho sand? Tenho ali para o pé do gelo. Tenho ali para cima. Ali para o pé do gelo. Eu não sei se estou a fazer light, se não, olha. Quanto o buff para voar der. Deixa eu partir.
Mais não, ainda tinha outra que tenho comigo. Ah, ok, isto também já deve chegar. Pois já. Oh, pá, gaja presa outra vez, meu. É mais. Sério? What? Damn it, you stupid bee. Pode voar, para de ficar presa nisso. Cozinhar 3 tacos. Isto. Não vai só por aqui. O imã não é bom ter durante a base, tem que deixar de aqui. É esquisito. O gajo não estará a funcionar. Vamos já cozinhar os 3 tacos de agora de Pratos Sinfónicos. Vamos fazer glass bottles. Fico já de reserva. Agora, se eu quiser fazer este jarro, consigo? Não, falta-me o quê? Bronze. Ai, falta-me este. Ele três há de chegar. Ok, agora. Drigmina já tínhamos algum. Carbuncles. Não há para de ter. Vamos a shards. O que é que usar isso para ficar um? Ok. Claro que estes rituais são boi da fácil se um gajo tiver as shards do bicho. Pois, também era uma quest essa, é verdade. O que é que me vais dar? Um chica, olha, uma galinha.
Não é que precisamos propriamente de galinha, mas you shall die, chicken. Então, agora é fazer os shamans, capturar os shamans, capturar supostamente. Portanto, vamos lá. Primeiramente, vamos para isto. Aqui o livro do ocultismo. Summoning Rituals, não, não é isto. Binding Rituals, não. Possession? Possession, exato. Então já, Wither Skeleton, o que é que eu preciso? Alguém precisa deste ritual. Que consigo fazer, ok. Daqui eu vou arranjar agora espaço para isto. Então, vou precisar de fazer mais velas. Precisa de gold dust. Acho que vou ter que contratar o jardineiro outra vez. A erva está a ficar muito próxima de casa. Abre o jardineiro. Preciso de 8 e preciso de. Deixa eu ver. Então 8 dust e 3 velas. Já deu, não tem nada comigo. Tá. Então, estúpido, nós só conseguimos fazer Gold Dust do Pestle e Mortar, meu.
Devia haver outra maneira de transformar pelo menos isto em dust. Ah, tá bem que até dá para automatizar, porque é só um item, mas mesmo assim. Outra objeto vou pôr aqui no meio. Então, já não preciso disto. Então, afinal, o que é que eu precisava por isto? Rituais, possession, tá aqui. Tu vais fazer isto. Não dá. Se calhar nem precisava disto, mas. Não estava muito a ter que enfocar uma coisa destas. Por exemplo, se eu precisar de um bliss, tenho um ritual. Se achou muito de cabrões. Tenho pena do gajo do Darkness Falls. Quase todos os updates têm que estar-se a virar para os gajos e dizer: e isto é só para aquela versão do jogo, não tens para pôr numa versão acima ou abaixo. As pessoas não aprendem. Vou ter que provavelmente andar à porrada. Lá te tive, Wither Skeleton. Por muito que isto me chame Wither Skeleton, ainda vou conseguir, eu consigo voar. Portanto, não há de ser assim tão mau. Mas. Bem. Ah! Quer dizer, se calhar nem consigo, não consigo sequer ainda. Era lá.
Pois. Deixa eu ver. Lá com isto. Isto tenho. Lead Dust tenho. Agora a Skull. A Skull é que tem o problema. Nós ainda não conseguimos nenhuma Skull. Ah, Deus! Skull. Vou precisar de Lead Dust. Portanto, 3 de Lead Dust. E Anima Essence. Tá aqui. É sério, vamos ver se eu agora não vou morrer. Esperemos que não. Starting the wild hunt. Que tu queres, moço? Não me diz que falta alguma coisa, eu não sei. Preciso sacrificar-me a deer. Oh god. Oh dear. Pois é, a deer porque eu não tenho aqui nenhuma. É um monte. Isto não tem no monte. Esqueci-me completamente do sacrifício da deer. E aqui está. Mas agora que já não vai a tempo, né? Não vou. Não estava a contar com os cães. E desde quando é que os skeletons conseguem? Início, o que é que eu aprendi sequer? Oh, carbo, o que é que estás a fazer aí, moço? Não me faço de dar um passo. Não, com o carbo cá aproximar-se. Há um alfa na parada. Isto apanhou o vento, uma série. Se eu assim, eu não faço mal. Eu uso o ritual através do zero. A tu! Come on! Come on! Is that safe? Que é que isto apanhou, caralho? Mas isto apanhou uma glowstone! O jogo. Olha, nada tinha inspirado. Estão indo ali ao fundo, acho eu. Eu sei, tipo. O que é que isto me apanhou uma glowstone? Estás a gozar? Não consegues atrair, não é que eu estou perto? Ah, depois não sai de dentro, então. Certeza que não há aqui nada, né? E já agora, tu, o que é que tu estás aqui a fazer para estes olhos, moço?
Só tem paradinha. Será que dá respawn, talvez? Tu que me foi apanhar um Phantom primeiro. Ah, Phoenix, a sério. Tinha a por. Se calhar ativa o ritual só quando te faltar o. Tem que ser. Quer dizer, eu digo isso, mas sinceramente nem sei se era um Wither Skeleton, não, porque apareceu muitas quando morreram. Eram os coletes normais, estás a ver? Simplesmente eram os coletes tipo com uma cabeça de líder. Sim, mas para tu queres para a farm é isso, Para formar é. O problema é que eu não tenho. Eu não conto o líder, portanto, o que é que eu vou fazer? Eu devia fazer se calhar um escudo, que eu não tenho. Não ando sem escudo, atualmente. O que é que me deste para aqui? Nada com jeito. Fazendo destes superiores que eu tenho, shields, eu não tinha. Eu tinha aqui supostamente o mais alto. Ah, quando é que não tem que isto vai ainda bué? Eu preciso de 4 e mais 8. Pelo menos não é que não tem, acho que mais não temos isso. Nunca vai 14. Chat, a não ser que dê para derreter isto, que duvido. Pois, ah, esta armadura é feita para outra. Não, porque só eu vejo por aqui. Eras feito com clusters. Consigo fazer 4 clusters. Já ver se tenho mais algum. Claro que não. Mas teria que ir arranjar mais clusters. Vamos para aqueles shields. LED. Anima, tentar outra vez. O problema é a minha chest. Vamos rodar aquela aguente. Tenho certeza que isto está. Pera. Antes que me esqueça. I need another deer. I need another deer. Oh dear. Ânimo aqui não. Então vamos ao ponto. Botão. Aqui, que acho que eu sacrifico a dinheiro.
Eu odeio este jogo. Então, onde é que nos. Isto apanhou uma seta. Uma seta, meu tipo. Pois diz que é Wild Hunt Skeleton. Não diz que é um Wither Skeleton. Vou morrer, não é? Temos pirou. Eu matei os gajos todos e temos pirou, sério? Oh, whatever. Bene, bene. Eu indo, tenho que me levantar cedo. Portanto, caminho. Ok, sim. Isto. Onde é que eu tinha que usar um bicho? Deixa-me ver. Mossy Cobblestone. Temos isto, falta-me só aquilo, ok. Temos isto, falta-me as chests.
Pô, ainda estás tendo um jogo de merda. Porque eu já percebi que não preciso disto para nada, isto está sempre a 100. Gastar este primeiro, depois é pouco. Mas aqui se calhar. Nunca me vi disto. Come on, little guy. Run like a madman. Agora é uma questão de tempo.
na rede GR. Ainda vai produzindo e tal. Close Stone. Pode ser daquele gajo. Então este gajo não deu nada. Não deu isso. Que apanhar mesmo um líder se calhar tinha questão. Mas tem aqui mais uma cena, mas. Já vai meter o DLC. Deixa-vos ir com o Drigmi a dançar feito maluco. Pensa tudo. Eu sei. E voltei. Não está a dar mesmo mais nada. Fónix. Ainda bem, eu já tinha conseguido Ghostone. Acho que sim. Sinto-me
Precisava disto, mas preciso de Oricom. Oricom. Preciso de Podeste, Podeste. Preciso de. Já nem lembro. Não aparece. Então é aqui para o ingot que preciso. É isso para o ingot. Preciso disto. Exato. E de alumínio. Meu mínimo deixa consegue tipo dirt isto como se não fosse fácil de arranjar, não é? Ah, e começa isso é, nós podemos fazer o compulsion of strength. Interessante. Assim deve dar-se. Um gajo tem isto. Isto um gajo pode depois fazer nisto. Isto. Ali. Subi para 15. Isto não está atrás. Ou se está a montar o que quer. Também já tenho isto. Posso fazer já uma coisa destas. O termômetro está aqui. Interessante. É, não é tão que se chama, acho que é céu. Acho. Não, é ali. Tchau. Se eu consigo fazer aqui uma coisa, não consigo também a picha. Vou cantar isto. Tenho que aumentar isto de alguma maneira. Deixa eu ver se vai encostar ali a porta.
Posso ter livros ou então. É a mesma coisa. Tenho ainda uma, aquele machado com selos comigo. Não. Ok. Deixa-me ver se eu consigo ler aquela porcaria. Axe. Sedemo, deficiência. Deputados. Saudazinho. Posso te encantar. Passas a dar 1,5. Posso tentar ir para isto. Eu fosse me tentar. Sendo renovação, isto também eu consigo. Não era uma má ideia. Apanhar isto na boa, que agora vou fazer um pouco de espaço. Vou levar as algemas, exatamente. Não vou levar cena, vou que eu vou tentar fechar. Vou experimentar ir aqui à Senha das Gastes. Apanhar uma daquelas grandes. Para ter gastos. Isto deve ter sido a trovoada que anda para ele. Fazer a recepção para ver se isto é alguma coisa.
Queria fazer, queria só que se uma. Mas não se pode nada.
Pode ser sempre de volta de baixo. Pode ser TNT, nunca se sabe. Se calhar vou até casa livrar-me disto que eu tenho aqui. Quer dizer, o ideal seria ter mais um monstro. Que seria se calhar aquelas gajas pequeninas. Housekeeping? Acho que já esteve aqui. Este mês estúpido. Até deste um sentinel trofe numa altura que não tinha assim muito espaço, moço. Engava-se este tanto. Porquê que este gajo não foi àquelas chestes? O gajo não foi àquelas chestes porque ele tem medo que me tente por baixo. Está a vir um golem a passear e não saber dele. Tem que lhe ir. Se tiverem plates, isso serve para alguma coisa? Não. E estas plates também têm uso limitado. Portanto, estás-me a dizer que... Não faço disso. Anda cá. Queres ver-me tu que eu andava à procura? E queres tu que eu andava à procura? Porque eu não sei se os Ghastlings dão a mesma coisa que os Wards. Os Wards eu sei que dropam Ghastiers, mas agora os outros ainda vou fazer o objetivo outra vez. Só tenho paciência. Ah. Estão aí
A floresta com o ar toda a arder. Oi, Black Oak, oi, boas. Tudo fixe contigo. Então, isto já fica comigo. Isto não pode ir e vou ter que ser muita coisa desta. Ok, nice. Mais alguma coisa? Isto também pode ir, sinceramente. Isto vai. Isto é para pôr no chão. Ok. Então, para qual que chegaste agora do trabalho, né? A estas horas. Também. Tem que ser. Não tinha vindo cá esta semana ainda. Pronto. Dá-me desconto! Bem, preciso disto e outra cena. Deixei cá. Deixei. Agora. Não me engano, o boss que eu fiz foi este. Portanto, eu vou à casa desse boss. Olha, também se este passo não for o que está feito, depressa fica. Ah, afinal não era. Ah! Tá bom, senhor. Bem, já 4 dias de Natal, né? Oh, filha. Pronto, posso dar. Ok,
que é que tu me dás para aqui? Faz uma carga de spellbooks que não vou precisar disso para nada, mas. O que é o caminho deles aqui acima? Ok, agora tenho que tirar isto também. Se calhar por questões de segurança vou fazer um de cada vez. Nem sei. Três bichinhos que cria, nice para já. Oxe, André já começou. Ah, já começou a fazer live também. Esse já gente. Drigo, onde é que tu estás? Estás aqui, né? Também, visto que vimos que este palhaço não dá o que eu quero. Por isto. Por este. Mas por este. Nossa, mal para o olho que se desfica.
Eu se calhar vou é fazer só mais um bocadinho. Além de ser depositar esta trade toda que eu trouxe. Tanto charme, Jesus. Ainda tinha algum espaço. Agora vou começar a andar sempre com aquelas soluções para apanhar gajos que acho interessante. Eu se calhar agora vou. Tenho 3. Transformar os 3. Não digo que seja para acrescentar muito, mas tipo, caguncas, o que é que estás a fazer aqui, caneco? Mais um do que não. Então, onde é que o carbancão é? Além do gajo ter desaparecido, tu vais estar a trazer isto para aqui, certo? Este está a trazer isto para aqui, certo? Ok. Tá certo. Não sei. É que não sei nem onde é que eu vou tocar bom agora. Enganamos ele, sem querer. Não vou pular os 3 de rim, isto é o que eu fiz agora. Depois vou pôr lá mais um. Prestige, Gunpowder, Experience. Não me dás da Carmite. Isso é uma pena.
Uma pena. Nada, vamos lá. Eu vou ter que começar a fazer esses tratos. O que é que faça isto? Tenho que fazer disto e disto. Eu vi a notificação. Eu já continuo avançando a isto. Precisamos também. Portanto, Electrum. Precisa de 4 wires, portanto, Mingot. Acho que isto faz sempre. Quatro, agora preciso disto. Exatamente. E vou precisar de um search block. Vou olhar para o que me fez a conseguir. Até somos capazes de já ter. Então agora preciso sacrificar um Blaze. Isso é que é sempre o problema. Precisa de 4. Precisa de mais blue. Mais blue. Air. How the hell did you do that with my name? Ah, moço, estás-me a dar trabalho. Fazemos assim. Não sei ver o que é que fez isso.
Ai, como entrar-se aqui na minha conta, mas ok. Ai, ai, santa paciência. Simplesmente me deste trabalho de apagar as mensagens. I dare you to do it again. I double dare you. Triple dare you. Come on, I'm waiting. Ah, porcaria do ritual, não contou porque ele morreu com chamas. Ou que não tenho axe nenhum. Devia te contar, não, porque tenho que um gajo morreu. Ai, o caralho. A ver, não contou? Vai! I know why, because I'm fucking stupid. Qual vejo errado, qual que isso não vai funcionar? Foda-se. Estava a fazer bem, enquanto estava a tentar arranjar dar, por engano, mas estava. Thank you.
Ah, como é que queres que eu faça esta merda, filha? Bem, eu vou mais a terminar a live, também está na hora e tenho que tratar deste assunto, deste bote ter aparecido aí a falar por mim. Dentro dessa bodega. Bem, amanhã preciso para mais. Não sei do que ainda. Deu para avançar um bocado aqui nisto, queria avançar mais coisas, mas pronto, com isto do bote não vou arriscar ficar cá. Obrigado quem apareceu e até uma próxima.